O projeto Judô para Todos, que já vai para sua terceira edição no ano de 2023, conta com diversos parceiros e traz o esporte para a criança bacabalense, principalmente da periferia, trazendo assim e perpassando por todas as áreas. De 6 aos 16 anos de idade, os alunos são atendidos na sede do Colégio Militar Tiradentes. Bem... O que você tanto gosta de fazer aqui no Judô? Eu gosto de luta. Você acha que melhorou na escola? Sim. Você gostava dos sensei, como que eram as aulas? Eu gosto da sensei Yanka, da sensei Belinha. E agora, você pretende continuar no judô? Sim. E a mamãe apoia tudo isso? Sim. É um momento muito importante, tanto para eles quanto para a gente, né? Mostrar para eles a evolução deles, é isso que a graduação significa. É a evolução deles tanto aqui no judô, tecnicamente, quanto em crianças que estão aprendendo a ser pessoas melhores, que é isso que a disciplina do judô proporciona. O que você avalia do início desses alunos, como era o comportamento para hoje em dia já da implantação do projeto? Geralmente, quando são crianças, quando a gente está trabalhando com crianças, geralmente eles chegam um pouquinho mais tímidos, fazendo novas amizades, e aí a gente já está num nível que eles já se conhecem. Inclusive, nós temos uma relação de professor, aluno e pais, que é muito importante também. E eles já são amigos, amigos dos senseis, amigos entre si, e isso é muito importante também. Eu vejo que é um projeto muito bom. E ela é uma criança desenvolvida, ela se desenvolveu muito bem fisicamente e ela gosta do judô. E então eu acho que deve continuar e é muito bom, me sinto uma mãe feliz, alegre e realizada, porque ela é uma criança que não fica nas ruas, certo? E com esse projeto ela tornou-se uma criança mais atenciosa dentro de casa, que sabe até se defender já. A senhora acredita que o judô ajudou muito no comportamento? Ajudou. Ela não é uma criança ruim, mas ela se sente melhor, ela gosta do que ela faz. E eu deixo ela fazer essas coisas porque eu me sinto bem vendo ela fazendo um esporte que é muito bom para ela. Fica muito orgulhosa vendo ela trocar de marcha agora? Sim, fico sim. Ela também está orgulhosa por isso. Eu estou muito feliz, né, pelo desempenho, pelo projeto, né, que é muito bonito. E eu estou feliz por ele. Vai crescer cada vez mais, né? Ele melhorou o comportamento em casa, a disciplina, como é que fez? Melhorou bastante, né? E como tem muita disciplina aqui, e ele só tem a melhorar, né? Em casa, no comportamento, está bem melhor. Pretende continuar, deixar ele continuar no jogo? Pretendo e quero, né? E que ele continue. Bom, é exatamente isso, a disciplina, a palavra que você mencionou, é o que a gente mais busca trabalhar no judô, através do esporte, do aprendizado da técnica, dos golpes, da luta, você vai conseguindo inserir ali durante a aula a disciplina. E aqui no projeto Judô para Todos, a gente trabalha isso buscando atingir uma forma lúdica, na verdade, né? Que eles aprendam também se divertindo. É, aqui no Colégio Militar funciona o projeto Judô para Todos. E já tem mais ou menos aí 2 anos que a gente está trabalhando. E hoje a gente está culminando com a cerimônia de graduação, que é quando o aluno lá vai trocar de faixa. Significa o quê? Que ele evoluiu tecnicamente, evoluiu na sua disciplina, seu comportamento. Ele é um cidadão melhor, que é o objetivo final do judô, é o objetivo do projeto da Escola Colégio Militar, certo? Trabalhar ali a criança de forma completa na sua educação. Luiz, como é que você se sente olhando lá para a sua trajetória no início, passou por esse momento, hoje chegou a faixa preta, nível de sensei. Quão importante é essa valorização para esses alunos? É extremamente importante. Eu me sinto muito mais feliz hoje em graduar as minhas crianças, né, vê-las atingirem novos níveis, muito mais do que eu fiquei lá atrás quando atingi esses níveis. E na verdade é isso que o judô proporciona, né, essa
esse momento de alegria, esse momento de confraternização com as crianças. Olha, hoje é um dia muito feliz, é porque hoje está sendo graduado alunos que estão aptos a disputar competições oficiais. Isso, o município cresce porque são mais alunos com chance de ir para São Luís e medalhar em Gêmeos. E aí, isso só acontece porque há uma junção entre sociedade civil, governo do estado, iniciativa privada, que aqui no caso é a Medeiros, que é através da lei de incentivo ao esporte que esse projeto ele acontece. Já é o segundo ano, a segunda edição, em 2023, nós já estamos para a terceira edição e os frutos estão vindo agora. Tenho aqui que agradecer a Deus, a minha equipe também, a Ianca, o Sansei Luiz, a Belinha, que tem se dedicado assim exaustivamente para que chegasse até aqui. Eu entro com a parte técnica e aí eles chegam junto para somar. E também a parceria que está firmada, que deu certo com a Escola Militar, que tem nos ajudado com toda a estrutura. Sem isso, nada seria possível. É um conjunto que no final deu certo. Hoje é finalizando mais uma etapa, estamos indo para a terceira etapa e é só gratidão a tudo. Sr. Mauro Sérgio, a gente pode perceber que os professores, os senseis, eles são de extrema capacidade e, acima de tudo, competidores que servem de exemplo para essa criança. Isso. Esse é um projeto que ele absorve ex-atletas de outro projeto, que é do Judô Tiradentes. Então, a importância desse projeto dentro da nossa cidade é que, além do projeto social, ele é geração de emprego e renda. São instrutores, professores que vêm sendo contemplados com Bolsa Auxílio. Já está o segundo ano, já vamos terceiro ano com a gente. É uma equipe fantástica que, com certeza, Bacabal vai estar servido aí com bons alunos aí por muitos e muitos tempos. O fruto está sendo colhido agora. Colhido agora, iniciou há 2 anos atrás a sementinha e agora estamos colhendo. E com certeza daqui mais um ano você vai ver alunos que serão desse projeto medalhando em São Luís e Gêmeos, medalhando em Brasileiro, quem sabe até chegar em um pódio olímpico.